eu juntei várias caixas. O ideal é que sejam caixas do mesmo modelo. Para a base, eu utilizei 4 caixas iguais a esta. E para a parte superior, eu utilizei 5 caixas de outro modelo, mas todas iguais. Fechei todas as caixas com fita crepe. Em seguida, eu colei todas as caixas com a cola quente. Também passei a fita entre uma caixa e outra. Passei também a fita crepe em todo o comprimento, unindo todas as caixas, deixando assim mais firme, mais resistente. Com a base pronta, coloquei a parte superior. Como vocês podem ver, eu já havia colado as caixas. São 5 caixas. Depois, para fazer uma bancada, eu peguei 2 folhas de isopor, medi onde eu queria que ficasse e fiz o corte com um estilete. Colei em cima da estrutura, aproveitei o restante do isopor para fazer um fundo, porque aqui vai ficar uma iluminação aqui no meio. Recortei vários retângulos no papelão, na medida de 15 por 7. Vamos colar todos eles na estrutura para dar um efeito de tijolinhos. Então, comecei a colagem um do lado do outro, sempre deixando um espaço entre eles. Passamos a massa corrida em toda a estrutura da lareira. E aí está o resultado, depois que passamos a massa corrida em toda a estrutura. Ficou com esse acabamento, ficou do jeitinho que eu queria. Eu simplesmente amei o resultado, ficou muito real. Incrível, incrível. Então, se você quer fazer uma lareira, está aí uma ideia. Se você gostou, compartilha esse vídeo, dá o seu like
e se inscreve em nosso canal.